Ei, precisamos sair daqui rápido. Encontrei uma saída. Vamos subir. Precisamos sair daqui rápido. Encontrei uma saída. Vamos subir. Continuam subindo. Subindo! Agora direito! Precisamos sair daqui rápido. Encontrei uma saída. Vamos subir. Continuam subindo. Subindo! Agora direito!
Na real, eu não fazia ideia de como essa parada de filamento ia funcionar dessa vez. Funcionou bem. Você dispõe de um recurso que pode ser bastante útil em certas situações. Em certas situações? Não liga pra ele, Guardião. Ele só tá chateado por não ter descoberto primeiro. Energia retornando à Nebularca. Bom trabalho, pessoal. Isso é o que eu chamo de uma vitória merecida. Uma sobreposição paracausal? Como polos magnéticos. Você tá empenhado. Então? Por muito tempo, vimos luz e treva como antagonistas. Nós pensávamos ser os defensores do bem, apenas por portarmos a luz. Se luz e treva não são forças morais, se não são opostos, o que elas são? Em essência, o viajante é um terraformador, um jardineiro. Ele gera vida natural, uma transformação física em escala molecular que abrange planetas inteiros. Essa deveria ter sido nossa primeira pista. O domínio da luz é o domínio do aspecto físico. Já a treva, ela se revela em muitas facetas. Sonhos e pesadelos, emoções, angústia, memória. A natureza do filamento comprova essa linha de raciocínio. A treva é algo totalmente distinto da luz. Uma união paracausal, agregando realidades conscientes intangíveis, dedutivamente vinculando... Isso que você está falando é o Rio das Almas. Rio? É uma história para crianças aqui em Netuno. Uma cantiga infantil? Tipo isso. Dizem que sempre existiu um rio de fortes correntezas. Na história, alguns tentam desviar o curso, outros tentam criar uma barragem, mas nada o detém. Muita gente acredita que para não afundarmos na água, temos que aprender a nadar. Não é assim? Ah, essa que é a parte legal. Nós somos o rio. E recebem poder dele, pelo visto. Tá aí. Acho que sei de um lugar onde a gente pode achar um pouco desse poder.